Gente, como é que tá vocês? Chegamos agora no sítio, meu povo. Agora, gente, vou dar uma organizadinha aqui, que nós vamos ficar aqui até bem tarde. Vamos fazer uma fogueirinha, né? Eu e Zuza, né, Zuza? Pra nós ficar por aqui assando milhinho. Zuza já tá deboiando milho ali, ó. Já é de tarde. Pessoal, aqui, ó. Deixa eu ver. Umas 4 horas. Umas 4 horas, gente, já. Nós chegamos aqui agora, eu vou dar uma arrumadinha aqui na casa, tá uma bagunça só. Vou mostrar pra vocês. Hoje é dia de São Ivan. Não, bode, São Dia de São Pedro. Dia de São Ivan. Eu já disse São Pedro. passou. Eu vou fazer a fogueirinha, vou mostrar os milhinhos e vou mostrar pra vocês, tá certo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Deixa eu virar a câmera pra mostrar pra vocês como tá a casa, tá? Vou já dar uma arrumadinha. Faz disso que eu não venho aqui na casinha. Tá vendo? Tá muito sujo, bem sujo aqui. Tinha um maribondo aí. Foi, gente, quando nós chegamos. Chegou logo. Foi, tinha um maribondo aqui, junto, o bicho correu atrás dele. Misericórdia, eles tocou fogo neles. Foi, ó, gente, já botei milho pra cozinhar. Vou dar uma limpadinha agora, ó, gente, graças a Deus tem lenha. Depois nós já assamos na fogueira. Zuza já tá ali, ó, a bagunça que tá aqui, gente. Deboiando aqui um milho para as galinhas, que tem que deboiando aos poucos. Zuza tá deboiando milho pras galinhas. Eu deboi um pouco. A neguinha tá ali, ó, gente, como tá horrível esse quintal de sujo, ó. Se der tempo hoje eu ainda vou dar uma limpada, mas eu acho que não vai dar mais tempo não, é tarde. Eu ainda vou dar uma limpadinha aqui na... Botei um milho aqui pra tomar um solzinho. Eu ainda vou dar uma limpadinha na casa, né, que a gente vai ficar na casa suja. Olha, tá assim, bem sujo por aqui. Deixa eu mostrar a casa aqui, gente, a vocês. Eu já dei uma aguadinha, algumas coisas por aqui. Eu saí um paredão. Trouxemos nosso paredão, a gente, a bagunça que tá aqui, a casinha, ó. Olha aqui, já deu uma aguada aqui no chão, né, aí vou... Olha, o som tá ligado aí, pessoal. Olha, gente, a bagunça que tá vendo? Ó, vou dar uma organizadinha, tudo, pra deixar tudo limpinho. Botei meu somzão de milhões aqui em cima, ó. Tá vendo? E agora vou dar uma varridinha e tudo, ó. Graças a Deus, vou dar uma limpadinha, né? O banheiro também tá horrível de sujo. E vai ser assim, gente. Então, deixa eu cuidar, meu povo. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it, you got heads turning, heads turning.
throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, How about I get another drink, baby, Okay, I get it. You got fire burning, right there in your eyes. But when you got Já deu uma organizadinha aqui de pouquinho, ó. Filmei muito pouco pra vocês, né? Porque já tá tarde e eu tô com pressa. Ó, já tá tudo limpinho. Graças a Deus, né? Só limpei as coisas, né? Limpei só a mesa e pronto. Já dei uma varridinha no banheiro, agora eu vou lavar, mas eu não vou filmar pra vocês não. Pessoal, mais ou menos, né? Limpei bem limpadinho não, mas já dei uma limpadinha. Isso aqui é carvão que a gente trouxe. E aqui é milho. 3 milhos, gente. Nós compramos pouco milho porque só eles não comem muito. Então a gente compramos pouco, pessoal. E tô botando uns pra cozinhar, né, também. Milho cozinhado eu acho bom também. É. Agora eu vou dar uma aguadinha nas plantas e depois quando eu for fazer a fogueira eu filmo pra vocês. I want you to come over. I wish that you would come and give me something to prove. Won't you pull me closer? I think that I'm obsessed with everything that you do. I'm waiting, trying to be patient. You look like a painting. It's so frustrating. Aqui não é bem uma fogueira, pessoal, é só um foguinho. Porque a lenha é pouca, é só uns tocos que tinha ali. Aí eu vou arrumar uns pauzinhos mais finos ali para poder fazer o pé para pegar. É, pra ajeitar só um milhinho, pessoal, aqui. Mas isso aqui é tronco de jurema preto. Ah, isso aqui pega rápido. Aí é uma lenha boa, vai dar muita brasa. Ó o toquinho aí. Vai dar muita brasa. Eu vou fazer dar um jeitinho aqui de fazer o pé com a lenha mais fina. Pra pegar bem. Vou botar até aqui em cima. É. Olha, gente, nossa fogueira. Olha, pessoal, já fizemos uma fogueirinha. Aí você diz assim, hoje ainda não tá nem de noite sim, gente. Mas já tá anoitecendo. É mais de 5h40. Né? É. Aí nós fez, gente, para ir criando brasa, né? Porque nós quer assar uma carninha de porco, quer assar um milho, né? Então tem que ter uma brasinha, né? E também mandou dar uma filmadinha assim, porque fica melhor para vocês, tá vendo? Olha que ainda não tá à noite, né? Tá anoitecendo ainda. A hora de acender é de 6 horas. É, a hora de acender, eles dizem que é de 6 horas, mas nós acendemos logo agora. Não tem nada não, né, gente? Não tem nada a ver. É. Os palhaços, viu, pessoal? Olha, gente, que lindo, né? Olha aqui, gente, o anoitecer aqui como é. Olha, é lindo demais, né, pessoal? É maravilhoso, gente, ó. Pessoal, estamos esperando criar a brasa pra gente assar um milhinho. E assar uma carninha, gente. Fé em Deus, ó. Tá bonito, olha, gente, como já tá aqui. Tá vendo, ó? Escuro, tudo escuro. Ó, a fogueirinha já criou brasa. O Zul já tá ali, ó, assando melhor. Mostrar aí, bom, o milho. Estamos ali já comendo uma carninha.
Mas já assou? É. Olha. Bota pra quem não tá vendo, não. Ó, me diz, gente, tá no escuro, meu povo. É, vai dar pra ver por aqui, ó. Aí, deixa eu mostrar aqui a carne pra vocês. Tô comendo uma carninha já aqui, ó, com farinha, é bom, viu? Carninha de porco, pessoal, ó. Carninha de porco assada com farinha. Só eu e ele mesmo, e um cafezinho, né, claro. Ó, tá ali, ó. Assando. E esse foi o vídeo que eu vim trazer pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Um cheiro pra vocês e até o próximo vídeo.